Para acá. Suprimentos marcados. Começando varredura de radar. Vante inimigo acima. Cima de ti. Tomar no cu, mas só tem cara gosto essa buceta. Todo mundo na zona segura. Esse é lado, bro. Tem cara vindo aqui, ó. Hostil manobrando. Tem um outro passou, viu? Caraca, velho. Termita sendo lançada. Nossa, contra o cara da esquerda. Desceu. Cara da esquerda. Tem desceu, cara na esquerda. Não, tem um cara na esquerda. É só ele. Vamos pra zona segura. Aberto. Vai na casa azul? Não, da casa azul foi eliminado. Tá aqui, ele, ó. Ah, que... Boa, boa. Caraca.